E aí, jovens, firmeza? Estamos aqui estreando mais uma série do canal, o meu Spotlight, começando com Dardo, ele que lançou há pouco tempo. Suporte, vamos ver como vai dar, hein? Vou jogar aqui e não vou comentar muito, né? Vou ter que concentrar. Mas vou tentar falar um pouco sobre ele aí e mostrar um pouco do jogo dele. Isso aí. Vamos lá, começar. De tudo, para os itens básicos aqui, né? Suporte, vou pegar o Arch, bem-vindo, Salvador. Vamos lá, né? Então, pelo que eu já sei do cara, foi reconectado. Ele aqui. Vou mostrar aqui nele. Ele joga um feixe, né, de energia que dá lentidão no seu alvo. Se esse alvo estiver perto de uma parede, perto de um ninho, perto de outro companheiro, se essa magia vai acertar esse outro companheiro, 30 segundos para a liberação da parede, né, e vai dar stun. Se for no companheiro, vai dar stun nele também, né? Stun nos dois. Né? Se não for, se for no chão, por exemplo, na parede, ele vai simplesmente prender o alvo nessa parede. Ou simplesmente não, né? Se não acertar ninguém alcança. E uma coisa interessante é a passiva. Ele tem que ficar buscando esse símbolo. Drogas liberadas. Vão aparecendo no mapa aleatoriamente, como eu acabei de pegar aqui. Esses símbolos vão dando um burst no ataque básico dele. Tá vendo esse bichinho atrás de mim? Quanto mais símbolo pegar, mais esse bichinho vai ficar forte. E quando eu desferir um hit básico, eu vou gastando esses bichinhos. E ele vai dar um dano extra, né? E lentidão extra. E quanto mais desses símbolos eu pegar, ele vai melhorando esse efeito. A segunda skill é de cura, eu tenho uma raia de cura, mas eu não tenho aquelas coisas que tem nos outros modos do jogo. Eu deixo no local, passando um temporal a mim, dando uma segura, né? Se alguém inimigo passar esse modelo, ele habilita, né? Eu acho que já consigo ver ele aí. Agora é o seguinte, vou deixar ela aqui atrás. Você vê que ela começa com uma dano bem pequena, né? Só que se eu pegar aqui, ela deixa um pouquinho de vida, né? Então ele fica um dano de velocidade. Se deixar ela crescer, que vai passar um pouquinho, ela vai crescer um pouco, uma pressão dela, ela vai dar um bônus maior de vida. E um bônus maior de velocidade também. Terceiro skill, jornada múltipla. Eu tenho um portal nas paredes, né, para atravessar ela instantaneamente. Só consigo atravessar de ida, não de volta. É bom para você ir atrás do seu símbolo. Né? Vou tirar um dano, vou tomar mais dano. Thank you.
Esse aqui é o único escudo dele que realmente dá dano. Que é o problema. A passiva dele dá dano. E agora? Só que esse aqui tem um pouco de dano. Eu tô muito preocupado com esse escudo. Apesar de eu ter visto que esse jogo é mas não dá pra gente me ajudando por causa das minhas coisas aqui. Né? Vai chegar. Se você só dá esse rolê atrás de cima, o seu ABC já não tem no alívio que você vai fazer sozinho. Posso também jogar esse mapa de curar diretamente no mundo. Ele vai curar pouco, mas vai ser uma boa. Quando você pega esses cimas, ele ganha um burst de velocidade, né? Vocês conseguem ver. É pra eu conseguir ir atrás desses cimas. Burst é temporário e... eu também consigo um aumento de dano. Eu vou TP, né? Pra qualquer coisa, se eu tiver muito longo, eu vou dar uma olhada pra ele, eu consigo voltar lá. Se uma vez eu precisar, né? Se eu vou voltar rapidamente. Talvez você tá muito bem. Deixa eu dar uma beleza. Pode voltar e já sai. Vamos tomar a coisa da eu confesso que esse não suporta, eu não sou muito acostumado a jogar, né? Já tô... Será que ele chega a dar bastante dano até? Né? Só pra cima, né? É muito bom. E deu lentidão, né? Deu bastante lentidão. Eu acho que eu vou ter que fazer com ele.
recomendados ali. Não parece muito que eu prefiro fazer com ele, mais tanque em si, né? Não tanta pouco. Executado. Mal posicionado, me alegrou que também fica. Tá largado. O fogão tá. Tá mal largado. O aliado foi eliminado. Tentando, né, que esse jogo não fica agradecendo. Isso que é só um suporte. Eu não vou agir. Vou pegar cinza aqui e voltar para a base de... Lembrando que o nosso um pouco de atento, tá bom, bem, uma gostinha. Sozinho. Eu já estou ficando fortinho, pegando a piscina. A gente questionou aqui o pessoal do bar, né? Personagens mais eclécticos que você pode fazer, mas faz qualquer coisa pra mim. Posso ser que você ficar andando por aí, enchendo o saco do meu time? Um
Você deixar as curas, né? Seus aliados, pra dar sustento a eles. O limite é 3 que você pode usar essa cura. Aí, como eu tava explicando o último. Sua equipe destruiu o motor. Deixa ele mais eclético, assim, né? Porque você pode usar isso tanto pra fazer o seu time, por exemplo, na TF, segurando os inimigos, né? Pra dar tempo do seu time cercar eles e matar. Ou simplesmente parar os inimigos para o seu time fugir, às vezes você tem que fugir. Neutralizado. Usar o seu time para seus aliados chegarem, né? Se for bem, seu time não morrer. Você mandou um bom tempo na linha, porque estava com esse segundo lá e ele tem um nível de fogo. Obrigado. Deixa vocês verem o que ela faz por aqui. Vamos fazer solar. Lá, eles estão chamando.
Sua torre foi destruída? Enjurecido! Vou velocidade de movimento para pegar mais cinzas. Cinzas é muito importante. São muito bem maduros. São polentes. Sendo coletados com mais 2, o ataque de mim causará mais 30 de mim. E precisa assim, não chega. Você agora está entendendo por que eu estou vindo de pena. Sua equipe destruiu uma torre. Aqui, o inimigo foi eliminado. Estou morrendo mais uma vez. Isso. Sua equipe destruiu o motor. Double kill, inimigo. Invencível. Ela 2 dias e ainda não usa. Aliado foi eliminado. Lembra?
equipe destruiu uma torre. Eu gostei do bar, achei que tinha um colador bem quieto, lembra que ele botava a tardão, mas ele botava o chute de saco bastante. Tanto que você está andando o tempo todo, né? Você está presente em várias lanes, você pode usar o TP como eu usei, um outro item lá para encher mais o saco dele, então, para deixar mais tanque. Então, deixa as masters um pouco mais tanque, né? E as utilities, né, um pouco mais de AP, né, um cooldown também. E é isso aí. Gostei dele bastante, acho que um diferencial o estilo do jogo do Lu, né? Se souber jogar bem, dá uma diferenciada no jogo, dá uma quebrada no jogo. Você viu que ali mesmo sendo focado, conseguir dar stun, o time vinha ali, matava, né? Então, achei um ótimo champ, uma bela adição para suporte. Eu gosto de jogar bastante suporte. Jogo todos além, mas suporte é fico bastante. Como eu estou andando o tempo todo, pode jogar também guardar em vários lugares, né? Tem lugar de guardar a diabo inimigo, ele tem uma geral viagem mágica lá ali. Você pode ser acomodado bastante, né? E é isso aí, gostei bastante dele e até a próxima. Se curtiram, curta no vídeo, né? Se gostou, curta o vídeo. E se inscreva no canal também, né? E curta a nossa página do Facebook e do Twitter também, né? E é isso aí, abraço.